Cheguei em casa. Boa tarde, família! Ai, nossa! Papai, por que você tá gritando tanto assim, pelo amor de Deus, Neto? E aí, filhão, como é que tá na escola? Tá estudando bastante, menor? Deus é o meu guia, eliminando todos falsos. Aí vou fazer um copy noodle pra nós, hein, filho. Tua mãe saiu, tá fazendo um tal de treino de yoga com o treinador Marcinho MC. Entendi, foi nada, filho. Espero que aquele marmanjo não esteja dando em cima da sua mãe, hein. Seu pai já foi corno 3 vezes só esse mês. Olha só, o que que você tava querendo fazer aí? Não, não querendo fazer nada. Ué, filho, você tá vagabundo só em casa, filho? Você não quer fazer uma aventura? Você não quer ser um Homem-Aranha de verdade, com adrenalina, emoção e jogos de vida ou morte? Poxa, é verdade. Verdade é o desafio, agora, filho. Você agora, tem que virar homem, rapaz. Esse cacete todo me fez me cair minha ficha. Eu tô meio desanimado ultimamente, sabe? Eu não tenho vontade de fazer nada e ânimo pra nada. O que tá acontecendo comigo? Ai... Olha só, não vou nem te falar nada, moleque. A verdade é uma só. Hã? O quê? O quê? Tem como fazer cirurgia? Como é que é? Não, filho, a verdade, filho, é que hoje eu vou te levar para uma super aventura! Yeah! Uma aventura? Mas espera, mas essa aventura vai fazer eu voltar ao normal e eu ficar mais empolgado? Claro, filho, eu vou te dar um choque de realidade, vou te jogar de cima de um prédio e você vai cair de parachute! E aí vai ser incrível, filho! Caraca, papai, seu carro tava aqui dentro, uou! Nossa, tem certeza, papai, pular de paraquedas parece meio arriscado, né? Não, eu já pulei com meu amigo lá de Curitiba. E olha que ele é muito medroso e idiota. Mas tá bom, eu quero. Aí, filho, o meu amigo de Curitiba aí, ó, o idiota. É o quê? Ele é louco, que bonitinho. Ai, não, eu sou filho do bebê Vino. E esse é minha aranha. Ele é muito... Ô, bebê, ô, bebê, você não sabe o que esse moleque fez lá no nosso passeio? Hã? Ele chamou duas amigas pra brincar de maquete! Sim, elas montaram na torre e a torre ficou grandona. E daí, a Rapunzel desceu da torre com seus cabelos dourados. Agora, filho, samba nessa moto que eu vou te levar pra cima do prédio. Que aventura legal! Pô, sim. Tchau, seu otário. Tchau. Nossa, ele é muito doido, pai. Eu te falei que ele é idiota, filho. Eu te falei. Ai, ai. Você tá muito irresponsável ultimamente de mexer direito. Eu fui enfeitiçado pela bruxinha. Peraí, deixa eu ajudar você. Sobe aí logo, filho. Vamos no topo do prédio que vai ter uma surpresinha pra você. E olha que não vai ser as duas amiguinhas do meu amigo com as torres gêmeas. Aqui. Que pena. Sim. Aqui. Tô chegando. Cheguei! Papai! Calma, fica tranquilo que essa moto tem tempo. É a teia, do Homem-Aranha. Chegamos! Uau. Caraca, essa moto é demais. Papai, tô um pouco nervoso. Minha mão tá suando frio. Eu acho que eu vou voltar embora. Eu acho que eu mudei de ideia e eu não quero saltar de paraquedas. O papai também tá suando, filho. Só não é pela mão. Ó, chega aqui na ponta do pico. Ali, isso, fica aqui. Isso, vem aí, filho. Peraí, o papai vai ter que te curar dessa sua depressão aí, filho. O papai vai te curar dessa depressão, beleza? Tá bom, papai. Vou soltar aqui um negócio aqui maneiro. Toma, vai. I believe I can fly. Tomou um sustinho, filho, pra virar mais esperto agora? Papai, essa é a melhor sensação da vida. Eu te amo, você é o melhor pai do mundo. Filho, você não só não pode apertar o botão que tem no paraquedas escrito F, hein? F, deixa eu ver. Ai, que legal. Eu adorei essa micro aventura. Se você também gostou, se inscreve no canal para mais aventuras minúsculas como essa. Tchau!